do distanciamento aqui. Bom dia, Carla. Cara, só você estava fora quando recebeu o convite do prefeito, foi? Bom dia, João Bom Carvalho. Bom dia. dia aí aos ouvintes da Rádio Jornal Meio Norte. Passou um filme na minha cabeça ao chegar aqui, viu? Porque eu vinha nesse horário bem cedinho para a TV para apresentar o Revista Meio Norte. E olha como é o destino, né? Hoje eu estou vindo bem cedinho No outro para dar lado. uma entrevista para os meus amigos, companheiros de trabalho, João Carvalho e Efraim Ribeiro. Quero agradecer o carinho de vocês, especialmente do Efraim, que inclusive foi ele que me deu a notícia. Eu também sou por ele. Eu soube por ele. Efraim, olha, você simplesmente arrasa, né? Porque você fica escondido, é, Efraim? Me conta, eu tenho até uma curiosidade de saber como o Efraim Ribeiro descobriu essa informação, hein, Efraim? Mas já tá aqui, a Carla foi, já foi nomeada e tudo. Primeiro, Carla, eu queria dizer da satisfação que a gente tem. A gente sempre acompanhou o seu trabalho na comunicação, a pessoa que sempre desenvolveu as suas atividades com uma dinâmica e um empreendedorismo muito forte, não só no revista, mas no canal Saúde, nas próprias publicações também, não só no, no, na área televisiva, mas também em publicações que você sempre galgou e expandiu o seu empreendedorismo nisso. E agora esse convite aí, como é que você recebeu o convite do Dr. Pessoa e qual é a primeira impressão que você tem aí do trabalho que tem pela frente, cara? Eu, na verdade, fiquei muito feliz, me senti muito honrada por receber esse convite, especialmente porque foi um convite do Dr. Pessoa, que é uma pessoa que eu tenho um carinho muito especial. Eu o conheço há muitos anos, eu já fui funcionária da Câmara Municipal de Teresina, na gestão dele, quando ele foi vereador. E como jornalista, eu fiz algumas matérias. E eu recordo bem, Efrem e João, que há mais ou menos uns 11, 12 anos atrás, eu fiz uma entrevista com o doutor Pessoa na clínica onde ele faz um atendimento gratuito à população. E aquilo me tocou muito, como eu vi a forma dele tratar, especialmente as pessoas mais necessitadas. E naquele momento, João Carvalho, ele ganhou o meu coração como uma admiradora dele. E daí eu passei a ter uma admiração muito grande e conquistar a amizade do doutor Pessoa. Então, a partir daquele momento, daquela entrevista, eu vi a sua sensibilidade em ajudar os mais necessitados, eu vi o trabalho que ele fazia com muito amor, várias pessoas, muitas pessoas precisando de atendimento. E para mim foi orgulho exatamente por saber que eu vou estar ao lado de um grande prefeito. Teresina vive uma nova história, hein, João Carvalho? Já são o quê? Mais de 3 décadas que a Com o gente mesmo vivia grupo um modelo político, de gestão. E agora a gente vai ter um modelo de gestão diferente. Doutor Pessoa, por exemplo, já no seu primeiro dia como prefeito eleito, foi às ruas de Teresina com toda uma preocupação, porque nós tivemos uma chuva abençoada, né? Na virada do ano, e no outro dia a gente viu árvores. Vimos aí o caos que a cidade ficou e ele, no mesmo momento, ele já pediu ação aos seus secretários e ele já foi para o plano de ação aí de medidas. E isso ele está fazendo, João Carvalho, com todo o seu secretariado. Ele cobra, inclusive eu tive reuniões com o doutor Pessoa, eu acredito que ele falou do meu nome e ele indicou o meu nome por me conhecer, por conhecer o comprometimento que eu tenho e por saber que eu realizo um trabalho voltado à área da saúde também, que é uma das grandes preocupações do doutor Pessoa, afinal de contas, inclusive da saúde da da mulher, né? saúde da mulher, inclusive foi uma coisa que ele pediu muito para mim, ele tocou muito nesse ponto. Outra coisa também que o doutor Pessoa me pediu foi a questão do enfrentamento à violência das mulheres, o feminicídio. Eu realmente estou bem engajada também em adotar isso. Para você ter uma ideia, João Carvalho, eu recebi uma denúncia de uma seguidora minha do Instagram que ficou sabendo que eu iria assumir a Secretaria da Mulher e ela me pediu socorro, porque ela foi violentada pelo marido, ela tem uma filhinha de 2 anos, ela correu e fugiu, está fugida. Ela foi em duas delegacias, e não teve, ela não conseguiu resolver e ela está
morrendo de medo. E eu já pedi à minha secretária executiva que entrasse em contato com ela. Inclusive, estou vendo mensagem aqui dela me falando que já está com ela. E ao sair daqui, eu já quero resolver essa situação. Carla, só para a gente continuar nessa questão aí. Eu acho que um dos grandes problemas que a gente tem hoje para a questão da mulher é a questão do acolhimento, né, dessas mulheres. Porque simplesmente você fazer um plano para fazer cursos, para qualificar e tudo, mas você não dá um abrigo, não tem uma resposta social para essa violência que hoje é o maior problema, É o maior problema. Eu acho que essa questão do abrigo é essencial. E queria saber qual é a primeira impressão que você está tendo aí dessa questão de como vocês vão encarar isso, a questão do abrigo das mulheres vítima das violências, que eu acho que a primeira resposta que o poder público pode dar é um abrigo, né? Com certeza. Muitos querem fazer, mas pouco se faz, né? Então, o que, que eu quero fazer? Eu quero conhecer toda a rede, o fluxograma de cada órgão, eu quero entender como que funciona. E a minha equipe também, ela deve ser treinada. A gente está formando a nossa equipe de trabalho, de ação, equipe técnica com profissionais capacitados que já trabalham com as mulheres. Eu tenho que conhecer também, eu tenho que conhecer tudo, na verdade. Na verdade, né? Você tem que... inicio hoje o meu trabalho na secretaria, já tenho várias reuniões. Então, a gente vai trabalhar realmente nesse sentido de colocar tudo em ordem, eu preciso colocar a casa em ordem. Porque, na verdade, eu vim notando, Carla, que a Secretaria da Mulher, ela estava aqui um pouco... Pouca visibilidade, pouca, né? Pouca visibilidade. Você, na verdade, vou falar a verdade para você, eu pouco conhecia do trabalho da Secretaria da Mulher. João Carvalho. Eu vi no fluxograma lá, eu conversava com o prefeito. Sim. Ainda no final do ano passado, Efraim, quando ele foi no sítio, eu acho que do jornalista eu fui o primeiro a andar lá, né, Efraim? Foi. Fui o primeiro a andar lá. E ele falava comigo, rapaz, não tem estrutura, não sei o quê. Eu disse, olha, isso aqui você tem que dar estrutura, não adianta a gente dizer que não tem estrutura, né? Então, eu acho que você, eu conheço a Carla há muito tempo, eu conheço a Carla há mais de 15 anos, e a Carla sempre foi uma pessoa que ela é muito ciosa dos seus deveres. Quando ela pega uma missão, ela cumpre e ela faz as coisas andarem, ela tem dinâmica. Porque muitas vezes a pessoa é bem intencionada, mas não consegue dinamizar o seu trabalho. E o que eu espero aí, Carla, é que na Secretaria da Mulher você dê essa visibilidade que a secretaria merece, que as mulheres merecem, e que também tenha um apoio dos demais colegas para conseguir dar esse abrigo, né? Eu acho que nesse momento aí você está me contando um caso e você vai se deparar com dezenas de casos desses, né? Eu já fico bem preocupada, Efraim, mas eu acho que a gente precisa de atitudes. Hoje, o que eu vejo é que as mulheres, elas não sabem o que fazer, né? A mulher, ela enfrenta essa violência, a violência doméstica em casa, e ela não sabe para onde vai. Na verdade, João Carvalho e Efraim, eu vejo que as pessoas estão pedindo socorro mesmo, né? Então, assim, o prefeito, doutor Pessoa, ele tem uma missão muito grande junto com todo o seu secretariado, com todas as pessoas que irão trabalhar nessa gestão, porque as pessoas estão querendo realmente uma nova gestão, as pessoas estão querendo transparência e as pessoas estão querendo atitude. A gente não pode mais ficar nessa situação de não saber a quem recorrer, de não saber o que fazer, de não saber a quem procurar. Quando essa menina que tem 24 anos me procurou me pedindo socorro, Carla, me ajuda. Eu já fui em duas delegacias, ninguém resolveu nada, eu não sei para onde vou, eu não sei com quem eu falo. E isso não pode acontecer, João Carvalho. Eu acho que, inclusive, Carla, deve-se fazer um trabalho mais aí chegado para uma integração com as delegacias de gênero, com, né, com o plantão de gênero, que é uma inovação que houve no estado do Piauí, mas que, de certa forma, parece que não há uma sintonia, né, entre o aparato policial e a rede de acolhimento, né, Carla? Eu já estou percebendo isso. E eu vou procurar todos os órgãos, eu quero ir à Secretaria da Mulher, eu quero ir à delegada Vilma, eu quero ir nas delegacias, eu quero conhecer as ONGs. A própria delegada Ana Melca também. A própria também, delegada, né, Ana Melca também, que trabalha, nesse enfrentamento à mulher. Então, assim, eu acho que a gente precisa se unir. Eu acho que o momento é de união. Nós, mulheres, precisamos nos unir. Eu tenho esse papel, eu tenho esse compromisso com a minha Teresina. Eu tenho esse compromisso, realmente, de ir em busca. Você falou da questão de não ter a visibilidade, de ser uma secretaria com poucos recursos. Ninguém via.
Eu, particularmente, nunca recebi uma solicitação de entrevista como apresentadora de TV. Exatamente. Do meio da assessoria de imprensa, para que eu pudesse receber a nossa secretária. Inclusive, a Marcilane... Eu nem sei quem era a secretária, você me desculpa. A Marcilane é uma pessoa maravilhosa, eu tive o prazer de conhecê-la, mas ela não teve, né? ela não teve essa oportunidade, realmente. Ela fez várias ações, mas ela não teve esse apoio. E você sabe que a mídia, ela é muito importante, inclusive a gente precisa divulgar a população, as mulheres. A Secretaria de Políticas Públicas para as Mulheres que eu vou comandar, João Carvalho, ela tem um call center, ela tem um número 0800 para as mulheres, mas muitas delas não sabem, conhecem. Sinceramente, eu tô surpreso com essa informação, porque, na verdade, quando se ligava para cá, a gente ligava ou para a Delegacia de Gênero, ou ligava para outro, porque a prefeitura, na verdade, nunca mostrou que tinha esse serviço. Né? Isso é uma verdade. E o doutor Pessoa falou para mim: você tem essa missão, você tem esse compromisso, vai lá porque eu sei que você faz. Eu não escolhi o seu nome à toa, eu escolhi porque eu sei que você é uma mulher sensível e eu sei que você é uma mulher que vai em busca de recursos. A gente precisa fazer projetos, João Carvalho, a gente não pode ficar na mesmice, a gente tem que ir atrás. Eu também quero fazer várias parcerias públicas e privadas também, né? Então, assim, eu também quero fazer cursos, capacitação para as mulheres. Eu vejo que tem muitas mulheres que não têm onde trabalhar, que não têm emprego, que não têm capacitação, que têm a inteligência, que têm inclusive o dom, porque todos nós temos o dom para alguma coisa, né? Eu queria lhe perguntar, dessa sua experiência como apresentadora, eu antes via que você colocava muito mulheres empreendedoras. Sim. É a mulher que faz bolo, é a mulher que criou um restaurante, é a mulher que faz artesanato. Então, dá para usar essa experiência no seu trabalho? Eu quero levar isso para o meu trabalho e eu quero contar com a ajuda de várias empresárias, que inclusive eu já contactei várias empresárias que são amigas minhas, para que a gente possa capacitar pessoas, para que a gente possa fornecer informação e, ao mesmo tempo, dar cursos para as mulheres. Eu também tenho muita vontade, Fren, de trabalhar com o itinerante, de levar serviços itinerantes para a população, para os bairros, o dia D da mulher, que a gente possa estar nos bairros de Teresina, ter um dia, o dia da mulher, onde a gente possa assistir. Tem muitas mulheres, por exemplo, que nunca conseguiram se divorciar dos seus maridos. Né? Tem muitas mulheres que têm vontade realmente de fazer um exame, não tem acesso a exame de tomografia, de colo de útero. Aqueles mais específicos. E a gente está nessa ação. Eu estou realmente muito esperançosa, estou formando uma equipe técnica fantástica para trabalhar em todos os sentidos, para que a gente possa levar o melhor para as mulheres. Afinal de contas, nós estamos em todos os lugares, nós somos maioria, né? Me desculpem, meninos. Feliz com sua ida para lá, Carlinhos. Eu acho que a primeira vez que eu vi o prefeito falando, eu disse, tá aí uma pessoa. Aí eles, mas ela tem experiência. A Carla não é só apresentadora. A Carla tem aquela dinâmica, todo quanto aquela máquina que gira em torno de produção, de angariar patrocinadores, que você sabe que é uma coisa difícil, de angariar apoiadores, de tocar projetos. Isso tudo a Carla fez a vida toda, não vai ter dificuldade para fazer isso. E graças a Deus o prefeito teve essa visão e tem essa confiança em você. Eu senti dele essa confiança em você, né? Espero aí que você possa abrir cada vez mais canais e que a secretaria ganhe visibilidade, né? Porque eu acho que para o espaço que a mulher tem dentro da sociedade, a secretaria não tem espaço algum até agora, né? É verdade, mas a gente vai lutar por isso, viu, João Carvalho? A gente vai ter, com certeza, aí um trabalho árduo pela frente, né? Porque não é fácil. E é um enfrentamento diário, mas eu assumo essa missão, assim, com muita... Assim, muito, muito carinho. Eu falei para uma seguidora que falou sobre essa questão assim, mas você nunca trabalhou com isso. E eu falei para ela, olha, tudo que a gente faz com amor dá certo. E eu vou trabalhar, eu vou levar o mesmo amor que eu tenho pela minha profissão para essa secretaria. E eu tenho certeza que muitas das mulheres, porque o preconceito já começa aí,
né? E a gente precisa lutar contra isso. O João Cláudio tem uma frase que ele diz que admira as pessoas não pela inteligência, mas pela sensibilidade. Sim. Porque muitas vezes a pessoa tem inteligência fora do normal e não tem sensibilidade. E não tem sensibilidade. E Carlinhos, acho que isso nunca faltou a você, viu? Obrigado aí por esse papo de hoje. A gente vai pro primeiro intervalo, Amanda? E boa sorte. Ah, deixa eu só aproveitar para dar um recado. Fica à João vontade. Carvalho. É. Eu tenho recebido muitas mensagens dos telespectadores da TV Meio Norte, dos seguidores, que me perguntam assim: Carlinha, você vai continuar na TV? Acho que isso é uma pergunta quase que geral. É, porque assim, a gente tem um carinho especial com o nosso público, e eu quero agradecer aqui ao Paulo Guimarães, a Idesina Serra, que é uma mulher incrível, que me mandou mensagem assim que recebeu a notícia que eu iria receber, que eu iria estar à frente da Secretaria das Mulheres, a Urias Moura, que a gente conversou e o Urias falou para mim: olha, Carla, você, Canal Saúde, continua. E você continua aqui na TV Meio Norte. Acho que mesmo... é só semanal, dá para continuar, né? Não dá. Eu acho que tudo está nos planos de Deus, viu, Efrem? Porque quando veio a pandemia, quando eu saí do programa Revista Meio Norte, que era um programa diário que eu fazia, e muitas pessoas me questionaram: mas por que você vai sair do Revista? Você é a cara do programa e tal. Eu digo: olha, não existe ninguém insubstituível. Pelo contrário, a gente abre portas para novos talentos e as coisas vão funcionando, e está aí funcionando o programa. E já pensou se eu ainda estivesse no Revista Meio Norte? Ia ficar mais complicado. Né? Ia ficar muito mais complicado. Talvez nem viesse o convite. Verdade. Não é? Então, eu acho que tudo está no planejamento de Deus. Eu acho que Deus tem planos para a vida da gente. Quando eu saí do programa, bateu aquele sentimento, a gente fica assim, nos primeiros dias, dá aquela tristeza, porque era algo que você fazia todos os dias, e as pessoas ficavam perguntando, e aí eu disse: olha, eu tenho certeza que Deus tem outros planos para a minha vida. E quando veio esse convite, eu disse para o meu marido: olha, os planos de Deus para a vida da gente são perfeitos. Inclusive, falando em relação a isso, eu queria também falar para todas as pessoas, não só para as mulheres, que muitas vezes a gente não entende as coisas que acontecem na nossa vida, mas é porque Deus, ele está sempre agindo, sabe, João Carvalho? Então, quando... Ele trabalha em silêncio, ele trabalha em silêncio. Às vezes você tem uma porta que se fecha, mas outra vai se abrir. Então, eu acredito que esse é um compromisso que eu tenho, muito maior do que tudo a partir de agora, porque é defender as mulheres, é lutar pelas mulheres, e eu prometo dar o melhor de mim, tá? Mas assim, eu já aproveito a audiência aqui para falar para as pessoas que todas as quintas-feiras, em nome de Jesus, estarei aqui no programa Canal Saúde. O programa é semanal, eu tenho um produtor maravilhoso, que é o Marcos Monturinho, então eu venho só para apresentar o programa, e é à noite, e isso não vai atrapalhar em nada o meu trabalho em relação à secretaria. Pelo contrário, vai me ajudar bastante, né? Porque até para dar visibilidade às ações. Até para aglutinar atenção, não aglutinar pessoas. Exatamente. Né? Obrigado aí à nova secretária municipal de política para as mulheres, a jornalista Carla BG, que eu não tenho dúvida nenhuma, vai dar a visibilidade que essa pasta merece. Obrigada, obrigado, Carlinha. Um beijo a todos. Vamos para o intervalo comercial. Na volta, a gente volta botando os ouvintes no ar e botando mais uma rodada de vídeos aí das confusões que o doutor foi arranjar aí fora, viu?